Gracias.
pela direita. Marinho passa a bola agora. Veja o Mané Garrincha. Essa é a grande sensação da partida. Repare o cruzamento. Cuidado, Gilmar. Isso. De posse da bola, nosso grande goleiro. Imediatamente. Agora a partida começa a pegar fogo, telespectadores, nos primeiros instantes. Bem Gáudio. Juiz Poli. Teria punido o quê? Com surpresa geral dos jogadores. Puniu reclamação lá de trás. Nenhuma infração de empurrão. Vejamos, vamos à frente. Geraldino novamente. Bem aqui na divisa do gramado, como os senhores estão vendo. Olha quem eles estão atrás. Estão vendo o Modesto. Isso. Que domina e põe lá na frente. Veja o corte por intermédio de Zé Carlos. Quando a bola volta, vejamos. Esse é o Gerson, da esquerda. Os jogadores do Botafogo, tanto confiam a torcida, ela domina bem aqui pela esquerda, lançando para Arlindo, que é o meia. O Botafogo vem com uma vontade. Quem não joga com vontade contra a representação do Santos, como acontece nesse instante aqui no gigante do Maracanã? Esse é o Jairzinho. É outra figura de proa. Cuidado, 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 tenha medo dessa bola. Isso! Rápido, Gilmar, de nossa bola. Vejamos, pela primeira vez aí está o rei absoluto, como disse Vinícius Moraes. É o deus negro dos pobres que está com a bola nos pés. Esse que aqui está. Veja o Coutinho. É o nosso Santos que vai à frente pela primeira vez. Olha o Coutinho, esse peixinho esperando pela bola. Ele está à procura de quem? Chama atrás da Mengálvio. Isso. Estão vendo? Vamos experimentar o arco. Isso, Mengálvio. Mas pouca sorte no chute final. Mas era exatamente o que ele tinha que fazer. O que é branco deve ser conservado branco. Para calçados de artigos brancos de lona, camurça e búfalo, use o branco líquido New Guess. Não começa mal a partida. Pelo contrário, o Botafogo revela, especialmente na sua peça atacante, integrada por renomados valores do futebol brasileiro, como sejam Garrincha, Gerson, Jair, Arlindo e este novato Roberto, boas jogadas, alguns bons lances. E o Santos ainda não teve oportunidade de se apresentar ofensivamente. Olha, uma grande oportunidade para o time do Santos é essa. Agora, quando o Pepe vai fazer a cobrança, bem aqui na altura da linha, um pouquinho adiante da linha de metros. Quero acreditar, telespectadores, vejo muitas possibilidades nesse primeiro chute por parte de Pepe. É a grande oportunidade para o grande chutador da representação do Santos. Isso, as câmeras se aproximam para que os senhores vejam bem esse quarteto do Santos que está próximo à bola, mas é Pepe. A barreira do Botafogo, nós preferimos assim, para um bocadinho mais longe. Agora prestem atenção. Pepe, um pouco alto, Vai o público, mas a bola está perdida lá pela linha de centro. Vamos ao nosso gole de caracu, a nossa cerveja de saúde? Claro, o carioca também sabe que é bom. E nos festejos de quarto centenário estão programados, nos festejos, sempre a participação de caracu. A cerveja que faz bem, que sustenta e alimenta. O juiz paralisa, marcando nova infração. Esse é o Albino Zanferrari, juiz. Lembro do ano passado, quando aqui tivemos. Vejamos pela esquerda. Só o jogador de importação. É Silvio de Campos, concedido pelos paulistas. Nessa investiu de Garrincha. Vamos ao Silvio de Campos pela direita. Não parece que o Garrincha esteja sentindo qualquer dificuldade em face da alteração sofrida. Bom para o futebol brasileiro, volta em bom estado físico. Mas aí está a bola pelo alto. Mas os santistas cortam. Falhamos agora. Esse é o Arlindo experimentando de muito longe. Mas bola completamente perdida. Vamos ao tiro de meta por parte da representação praiana. Estamos, telespectadores, sem abertura de contagem. Na verdade, a partida mal começou. Não é tão grande assim o público no domingo de hoje aqui no Rio de Janeiro, não. A chuva atrapalhou o chuvisco impertinente durante todas as horas do dia de hoje. Vamos à cobrança da falta. Prepara-se Rildo, bem colado aqui essa linha lateral. Vejo o Gerson bem ao seu lado para trabalhar com ele, com certeza. Mas à frente, vocês estão vendo o Arlindo, esse se move também. Isso, à frente, esse é o Jairzinho. É esperto, garoto, os senhores se lembram bem. É um homem para a próxima Copa, com certeza, isso. Corta o zagueiro. Veja agora pelo centro. Isso. Paulistinho e Gerson, são os dois que se movimentam. Olha lá na frente, cuidado. Feito o corte, vejam os itens para dominar. Prender um bocadinho a bola para o Santos. Por ali vai se lançar a equipe santista. Isso, agora Coutinho. Isso, Raul saiu mal, tá. Esse é o Gerson, como se desdobra esse médio aqui. Quase meio, como
aqui em Botafogo, Jefferson. Adiantou demais. Isso, Modesto, agora Mingaldi. O Santos cautelosamente, não se preocupa, não se precipita também. Isso, para a direita, para Peixinho. Prepara, veja o Pereira mais atrás. Uma bola mal endereçada ao Rei. Em todo caso, vamos ao remesso lateral, deve ser visto por intermédio do próprio Mengaldo, com certeza. Isso, na frente, parece demasiado longa. Isso, Dani Paulistinho, como põe para as mãos de Manga, é o grande goleiro do time do Botafogo. Isso, Rio de Gerson. Esse Gerson vem com uma vontade doida de aparecer. São vendo quando se descobre na partida de hoje, onde ele vai à frente. Modesto um bocadinho mais atrás, atrás da sua linha intermediária. Agora do outro lado aparecendo Zé Carlos, que é o zagueiro central. E finalmente ele... grande praça de esporte, chamada mesmo de a maior praça de esporte do mundo. Esse é o Rio de uma arrancada de ouro. Olha lá, do outro lado, o Elson colocado. Estrada, pulo de uma tabela completamente perdida. Quando está em jogo a pura campeã de Lúcia, é rica, é trilho para o seu calçado. Lúcia, e que bom. Mais Botafogo do que Santos na partida. Pelo menos mais lúcido no atacar, graças ao bom trabalho desenvolvido por seus dois homens de meio de campo, Gerson e Arlindo, este último um pouco mais à frente. E a Gerson dando-se uma tarefa, não só de sua equipe, mas principalmente de encaixotar Pelé quando ele está um pouco mais atrás. Bem, de qualquer maneira, o Santos ensaia os seus passos também dentro do campo adversário. Vamos à frente. Vejam agora a dupla infernal do time do Santos. Para a direita, opa, outra falta. E Pepe novamente, Félix. Tem quase a impressão que dos pés de Pepe sai o grande goleiro. É a segunda vez que ele é derrubado nessas mesmas circunstâncias. Depois da finta, é aterrado para não prosseguir na viagem. E Pepe tem nova oportunidade. Vamos a ver. Agora um pouco mais tranquilo. Um pouco mais tranquilo. Depois da precipitação do primeiro chute. Mal apalpado. Quem sabe agora? Não sei porquê, alguma coisa me diz que tem esses chutes de Pepe. Vamos a ver. Tome seu gol de Caracu, que atento. Preste atenção, agora outra vez, no mesmo lado, na mesma altura, calibrado da mesmíssima maneira. O que o telespectador deve estar verificando é que há uma grande maioria de jogadores fora de estado, não suficientemente preparados, e nem se poderia esperar outra coisa depois de um tempo relativamente longo de paralisação nas suas atividades. Jogadores que não estão na plenitude ainda das suas condições físicas. E nesse particular, o Botafogo está nos parecendo melhor do que o Santos. Mas o grande jogador que é hoje, para os espectadores, o grande ídolo, não só do Rio, do futebol brasileiro, onde ele vem com a bola nos pés. O juiz paralisou. Certa marcação, foi Garrincha, devia ter tido ilicitamente. Fez duas fintas, na terceira não a deixaram prosseguir. Bem, e é ele quem vai erguer aqui para o interior da área. Ou não? Vejam. Um pouco demorado, finalmente, à frente. Cuidado, falha, falha no resto. Mas a bola está perdida. Teria tocado em alguém do jogador Santos ou não? Vamos buscar umas câmeras um bocadinho mais até se confirmar o tiro de canto. Deve ser levantado mesmo aqui pela esquerda. Por intermédio do goleiro Roberto, com certeza o Garrincha vem para cá. Vejam, já não é Roberto. Acabamos tendo Garrincha aqui do outro lado do campo, preparado para levantar esse novo tiro de canto. Olha a bola pelo alto. Isso, não há precipitação. Com calma, seguro, vai usando da frente outra vez. Isso, uma bela bola medida para o Zito. Olha, vem calma aqui do outro lado. Vejam, Pelé vem caindo pela direita também. Olha onde ele está. Isso, meio que...
Agora bem alto, parecendo em todo caso. Entra Zé Carlos, põe, veja o Mingau novamente. Recomeça o time do Santos exatamente por aqui, pela linha intermediária. Vejam se está agora Godinho, cala-se o público do Maracanã, telespectadores. Na expectativa do avanço, olha que está o Godinho tentando carregar a bola. Moura aparecendo do outro lado, é o médio número 4. E domina bem o atacante do Santos. Este Moura é esse integrante da equipe olímpica do Brasil. Era considerado por Vicente Fiola uma das grandes revelações daquela equipe, né, irmão? E o capitão da equipe olímpica. Então. Agora Ismael. Isso, já tem tudo até para o chute. Primeiro para Peixinho pela direita. Veja, ele quer bater a Rio. Isso, pelo centro. Vamos rápido do outro lado, Zico colocado. Recebendo, agora para a esquerda. Para Pepe, não sei se vai alcançar. E vamos ao arremesso lateral. O time do Santos com perto de tempo, isso, um bocadinho atrás. Onde está colocado dessa vez quem? Mengaldi, olha como ele foi em para o Godinho. Levou dando os olhos para o espectador, se eles vão acompanhando o movimento das câmeras da imagem. Não é preciso que eles digam, choveu o dia todo. É que o Maracanã é o Maracanã, telespectadores, é um campo, é um tapete, mas mesmo assim hoje prejudicado pelo aguaceiro tremendo. Agora domina dessa vez, Delton. Olha a bola que ele põe para o centro, para o Jairzinho. O time do Botafogo é bom, já nos conhece. Deixamos o Gerson. Essa é a grande figura do time do Botafogo, do time da estrela solitária. Gerson, esse que está dominando. Vejamos Garrincha. Agora Ismael. Meio perdido, mas salva aí no escanteio. Mas olha o perigo que ele deixa aqui. Garrincha, cuidado, cuidado. Quem é o jogo? Bola perdida agora. Se ele consegue passar essa, o telespectador estava acreditado para o resto da partida. Reaparece bem Garrincha. Na jogada anterior, aprofundava-se pelo miolo da área para receber o bonito passe de Gerson. Está jogando bem Garrincha. O Lula chama severamente a atenção de Ismael, pedindo que ele marque mais em cima esse homem. O Ismael vem claudicando. Nesse instante, o Tabajara vai na Alcete, leva a imagem com exclusividade para São Paulo, do espetáculo Santos e Botafogo. Lançamento, agora a bola perdida pela linha de fundo. Futebol já no set. E para o calçado Mugetti, protege o couro, faz o calçado durar, brilhando, brilhando, brilhando. Uma boa partida, embora sem que as duas equipes lucissem como luziriam fatalmente se estivessem bem treinadas, bem ajustadas. Fato interessante na equipe do Botafogo, bom trabalho de Arlindo e Gerson, bem secundados por Garrincha. Na equipe do Santos, ofensivamente, a equipe praiana ainda não apareceu, bem bloqueado, não muita penetração por força de Peixinho e Pepe, que estão procurando mais as bolas centradas ao invés de aprofundar. Santos e Botafogo aqui no gigante do Maracanã. A partida que ouviram foi iniciada à altura das 18 horas e 15 minutos. Não tem chovido tão seguidamente como em São Paulo aqui no Rio de Janeiro. Aqui no Rio, segundo me contaram, a chuva veio a partir de sexta-feira, é verdade? Como? Diz que a chuva começou a cair aqui, é sexta-feira só. Antes não chovia? É, parece que nós estamos sendo vítimas, segundo uma informação do Serviço de Meteorologia, de um ano em que haverá um sol ameno. Então, um sol ameno quer dizer chuva, né? Isso para os paulistas, vocês que são paulistas, deve ser um pouco decepcionante vir ao Rio de Janeiro e encontrar esse tempo tão fechado. A partida paralisada ainda, telespectador. Como bem, Santos e o time do Botafogo, para que seja socorrido esse jogador do Botafogo. Apenas como detalhe informativo, cada uma das equipes que estão atuando recebe do governo do estado da Guanabara 25 milhões de cruzeiros, a guisa de colaboração pela sua presença nos festejos comemorativos do quarto centenário. Quanto à contagem de pontos por que jogam as duas equipes, também uma palavra de explicação. É a primeira de uma partida de uma série de melhor de 4 pontos. São duas as partidas que Santos e Botafogo devem jogar para decidirem o Rio-São Paulo do ano passado. Essa é a primeira no Rio de Janeiro. A segunda será em São Paulo, oportunamente.
Tabajara, mas por isso, embora um pouco atordoado, já está recuperado. Atitude infeliz, nervosito, e o Botafogo agora retribui, entregando a bola ao Santos novamente. Eu quero recomendar aos meus amigos de São Paulo que veem o espetáculo de televisão, devem adquirir de qualquer maneira os bônus do quarto centenário. É um acontecimento no Rio de Janeiro. Aqui se diz, fiquem milionários com bônus do quarto centenário. Mas aí vai ele, o verdadeiro milionário do futebol. Nova falta. É a terceira vez, Flávio. O Albino Zanferrari, ele puniu o que considerou um sanduíche, os dois jogadores botafoguenses cerrando sobre Pelé. Mas nós não tivemos a impressão de que estivessem fazendo isso faltosamente. Eles estariam correndo de encontro à bola, claro. Não podiam deixar o caminho aberto para Pelé. Vejamos. De qualquer maneira, Pepe novamente. É a sua terceira tentativa, Pepe. Vamos a ver. Tem que ter gente em Santos, principalmente na linda cidade praiana, fazendo figa. Nessa nova oportunidade de Pepe, agora mais para o centro, um pouco mais distante, mas mais para o centro. Como eu me lembro, os espectadores, era uma noite de chuva, mas de aguaceiro terrível, né? O senhor parou, vamos jogar um contra o Lula, que não foi lembrado, tem dito. Pepe vai cobrar. Vamos a ver, a sua terceira tentativa nesta noite. Aí está. Agora, rápido, ela escapa, cuidado. Lá está de posta a bola o Peter Manga. Estamos sem abertura de contagem para os espectadores. E jogamos ainda os primeiros 15 ou 20 minutos da partida. Esse é Jairzinho. Ele se vem com a bola nos pés. Qual é a forma atual do Jairzinho? É boa? Como? A forma dele, do Jairzinho. É muito boa. Essa é esplendorosa a forma física dele. Vamos a ver. Pelo menos é o que ele dá bota nos primeiros instantes agora. Isso, ali com uma brecha para o Elton. Cuidado, não deixa tirar. Mas está a bola perdida. Perdido para fim de campo, sem dúvida nenhuma. Vamos ao trio de campo pela direita. É mesmo, né, Garrucho? Quem vai levantar? Telespectadores dos jornais, do Rio, das revistas, as mais interessantes. São cheias de crônicas de quem melhor sabe escrever no Rio sobre esse par e esse tiver do Garrucho de um lado e o Deus Negro, como ele diz no outro, que é o Rei Pelé. Garrucho é chamado aqui no Rio de Janeiro, agora, de nova maneira. É o anjo das pernas cortas que volta para dentro do futebol. Recebi, foi para isso, são os jogadores de Santos. Vamos a ele. Olha o primeiro, Geraldinho. Veja um segundo, Pepe. Olha como fica a campanha de Pepe. Vamos à descida. Ele veio um pouquinho, um bocadinho mais à frente, já colocado. Isso, onde ele está. Vocês não podem ver o Pelé campeão quando ele vem correndo para o interior da área. Vejam atrás do Zico colocado para estar com a bola com certeza ou não. Olha onde ele vem agora. Olha a direita, Zico. Isso, nem Galvão. Ele tinha tudo para chutar ao arco. Aqui o lance assim, rápido que a bola é sua ainda. Ganhamos o tiro de campo. É tiro de campo pela direita, ser levantado pelo intermédio de Betinho. O público Rosmunda não gostou, mas o senhor está intervindo. Vamos ao tiro de campo, olha a bola pelo alto. Esse é o Elton. Isso, agora vindo. Veja na frente colocado para ir bem nesse morro, num corredor exatamente. Olha aqui onde ele vem. Vejam agora o Gerson. Esse fabricante tem a vontade de lutar contra o time do Santos para o espectador como é brinquedo esse Gerson. É um rapaz que luta esperando a sua consagração definitiva esse Gerson. Ele é realmente um jogador de rara habilidade. Opa! Gol do Botafogo, saiu! Falhou uma vez mais a defesa do Santos no setor esquerdo, por onde aliás o Botafogo vinha sempre penetrando. E agora mais feliz Jair concluindo a jogada e, aliás, fazendo justiça à melhor conduta do Botafogo até essa altura da partida. Esse momento que realmente jogava melhor. Um tempo a zero, então, para os espectadores. O Botafogo faz o seu primeiro gol aqui no Rio de Janeiro. Nesta partida, metade dia, metade noite, já foi iniciada às 18 horas e 15 minutos. Ainda teve treino no alto, passou aberto, adquiriu o instrumento de Cristo de Reforma. O time que faz muito alarido, afinal de contas, não é feito a vencer o time de Santos. Os cariocas querem bater no Santos de qualquer maneira. Mas vamos à frente. Em tração, o juiz punindo na altura da linha intermediária. Vamos à cobrança da falta aqui, pela linha intermediária. Eles veem a aproximação de Ismael. Isso, lá para frente, isso. Domina para quem agora? Um pouco apertado, não há para quem passar. Sobe o balanço manual. Lá segura a frente, Peixinho vai entrando.
Arrebesto, Luis Torre, en el vamos a las normas por intermedio de Río de Perequim de Botafogo. E, cortando, olha o embalo na parede. Agora acontece. E, isso auxilia, vejam só pela esquerda. Vamos acompanhando com as câmeras da melhor maneira possível essa passagem. Dois, três, agora cruzamento rápido, corta, mas vejamos. Olha quem está do outro lado, Arlindo. E Elton é o que acompanha de perto, né? Se conseguir, vai trocar bola com certeza. Vejam, Jairzinho, autor do gol, está mais à frente. Olha quem está pedindo agora aqui, é Gerson, aqui desse lado. O comitado de time fica livre lá, afrontando o seu dinheiro lá no alto do seu aparelho. Olha ele esperando a bola lá em cima, só o momento, isso, vira. Ele vai dominando bem, não viu? Agora o Sustenco, nosso comentarista carioca, do que ele estava no esplendor da sua forma. E Nilton Santos, de verdade, despediu-se ou não? Nilton Santos, acho que sim. Acho que dessa vez ele encerrou a carreira, porque ele não queria jogar na partida de campeonato, pretendia expulsionar. Mas eu soube o nome dele, foi excluído da lista da expulsão. Então, ele parece que precipitou a sua encerramento. Agora, isso, rápido, vamos. Vai experimentar dessa altura, mas foi mal. E o time carioca não escuta, né? Olha lá. É o Pelé, o seu jogo do futebol, como chama Vinícius Moraes, mas a bola perdida vai na certa. Quando está em jogo a sua elegância, use Nuguete. É vida e frio para o seu calçado. Foi sorte a torcida carioca em relação aos Santos. Essa é a segunda partida, pelo menos por enquanto, que a equipe praiana apresenta futebol abaixo do seu rendimento normal. Foi contra o Flamengo e agora contra o Botafogo. O Santos joga bem abaixo da expectativa. Mas vamos à frente. O Santos novamente. Deixa um vídeo. Quando pelo alto para Coutinho, outra interrupção. Marca pelo alto, claro. Bem, marcou a jogada perigosa. Foi uma solada no ar que devia ser marcada. Pelo livro indireto. Dois lances. Nós temos um quarteto de Santos. Ele já está, já está entre o Pelé, está entre o Zico, Pepe e Bengalto, que agora já passa. Pelo livro direto, parece que Zico que vai apenas dar o empurrão inicial na bola. Expectativa geral para o movimento da bola. Alguns encerrados cuidando da barreira. Finalmente, ordem. Quarta Gerson. Joga muito bem, não, velho espectador. Não foi apenas que usa o para a esquerda, isso, por ali começa a estar. O recomeço o time de Santos. Vejam aqui, olha o Mingau colocado aqui embaixo. Vou grudado ao terreno e Rildo vira para dar a Rildo aqui pela esquerda. Outra vez Rildo. Não há necessidade, já não aparece. Olha o gente, atrapalhou-se, agora vai fazer muito bem esse trabalho. Todos eles com uma vontade doida de jogar contra a equipe de Santos, que é a melhor equipe do mundo. Isso, à frente. Vejamos agora, Pelé está lá numa brecha esperando a bola com o cruzamento do Santos e Coutinho. Nada paralisação. Houve um empurrão em Pelé, sim. Quando o Coutinho lançou a bola para o alto, o Pelé foi empurrado ainda antes que a bola chegasse à zona onde ele se encontrava. Ele recebeu, de fato, o empurrão. Vamos a ver, então. Olha, uma nova oportunidade, telespectador. Quem é de novo? Pepe outra vez, sem sorte nas suas cobranças até essa altura, não? Um tempo a zero, ganha o Botafogo. O campo e as férias contribuem para isso. Mas o Botafogo vai ganhando muito aqui na gente. Sobretudo por quê? Mais ataque. Veja, parece que é Pepe mesmo quem vai cobrar. Opa, agora Mengaldo, já não houve tempo. Agora não chega a sair. Veja como o jogador do Botafogo vai buscar e vem partido de lá para o couro. É o Jairzinho sempre. Tem cheiro de gato, não, telespectador. Vejam, agora vindo, olha onde ele está na frente. É um serelepe esse Jairzinho, hein? É um belo jogador de futebol. Mas cuidado se ele vem aqui pelo centro. Isso, rápido, outra vez para o Ismael. Aqui embaixo está Peixinho colocado. Santos meio equivocado, Santos atrapalhado. Não vejo o Santos muito bem, telespectador. Período de férias, telespectadores curto, é verdade, mas prejudicou para si mais a equipe santista do que o Botafogo. Vejam que está colocado para ele. Pela esquerda são os jogadores do Santos melhores situados. Olha os dois. O Vitor e o Pepe mais à frente. Vamos agora com essa bola, Pepe, rápido para o interior da área. Cuidado! Bola pegada. É um belo título.
bola pegada. Fale agora o seu gole de caracu. O melhor dos aperitivos. Na hora do aperitivo é assim. Você abre uma caracu e o caracu abre o seu apetite. Caracu melhor dos aperitivos. Novo arremesso lateral da Superfície. E o Geraldinho Júnior. E diz mais rápido. É pela segunda vez atilhado dessa maneira o jogador de Santos no arremesso. É, eles estão arremessando defeituosamente. Esquece que a bola deve ser arremessada. Eles não arremessam e fazem infração. É, Geraldinho pelo menos até agora não fez o papel do João, como pretende os cariocas. Interessante um jornal do dia. Hoje temos o Pelé, temos Garrincha e temos possivelmente o João. Seria o marcador do Garrincha nesta noite aqui no Maracanã. O telespectador observa o bom trabalho de Arlindo e Gerson, homem de meio de campo da equipe do Botafogo. São elementos realmente de primeira grandeza. Não deixe de observar também a impetuosidade característica de Jair, que é um dos valores que se encontra a seleção brasileira para os seus futuros compromissos internacionais. E a eficiência de aparecimento de Garrincha pelo setor direito, embora não muito acionado nas suas bolas características. São os valores do Botafogo que mereceriam desde logo bom destaque. Mas está a partir de 10 em movimento. O alto time do Botafogo. Esse é o Roberto, esse é o cantor canhoto do time do Botafogo. Do conhecido para nós aí em São Paulo. Desde aí, Zinho. Já, bola à frente. Vamos aqui para dentro do grande círculo. Prato com o susto. Agora Pelé. Veja uma troca de bolas encerrada no Dudu. Não deu certo para a terra dessa vez. Volta o time do Botafogo perigoso com o Manistó nessa noite. Cuidado, parece um homem pedido lá na frente. Não observado pelo juiz. Isso, domina agora aqui. Mais à frente. Vamos ver se o Santos faz o seu jogo nessa noite aqui no Maracanã. Fazida paralisada, o jogador indeciso, mas o lance é favorável ao time de Santos. Olha aí, passando o peixinho. O juiz manda voltar, aquela bola colada, presa ao solo. Certo, certo. O Cida Baia disse que o locutor carioca do Cida Baia, mas não foi isso, tem razão. Eles viram perfeitamente, a bola estava em movimento. Falando ele está. Dois, três, falando ele vai. E o fim do dia, sério, espetáculo. O povo se esquece que o Botafogo está vencendo, que os cariocas devem vencer. Se a lateral faz uma jogada como essa, a coisa vem abaixo para os espectadores. Há um movimento como se fosse um terremoto diante do maior estádio do mundo. Vamos, Geraldo. Isso, hoje não é o João. Corina vem. Mais à frente, além da intermediária. O Santos vem à frente. Embora perdendo por 1-0, sério, espectáculo. Isso, Modesto. O chamador mais à frente, agora Lito. Isso, para a esquerda. Parece que o Santos vai forçando agora, Pão. É, mas está encontrando dificuldades defensivas, dado que tem centralizado demasiado o jogo, forçando a isso, porque o Peixinho está mal e... Espera um pouquinho aí que a coisa é bom. E o Pepe não está aprofundando os lances. Olha agora, grande oportunidade, isso, no cruzamento, lá vai, essa. Isso é muita sorte, é muita sorte ou o Manga joga assim mesmo? Não, o Manga é o melhor goleiro do Rio, sem dúvida alguma, é o goleiro mais firme. É isso, mas aqui será muita sorte. Vindo pelo pão de açúcar. Ah, é realmente um goleiro. Excelente e muita sorte, acima de tudo, nessa bola também. É realmente um arqueiro fabuloso. Mas vejam, para vocês, o que eu gosto fabuloso é esse garoto Jairzinho. Como está jogando? Aqui domina mais uma vez o Médio. Isso, para ser para Mengaldi. A partida ganha outras cores, sem dúvida. É engraçado, até na parte que o Flávio chamava atenção. O interesse do público e que o Pelé faça alguma coisa. É sai daí, isso. Escutou, professor Flávio? Ué, cantou na hora certa, estava 1 metro à frente. Mas o público fica torcendo para que o Pelé realize alguma coisa. O público gosta dos seus ídolos, pertencem eles a que clubes pertencem. Claro, tem impressão que eu falei para ver Garrincha. Vibra com o Garrincha e vibra muito mais com o Pelé. Tem impressão de que o Pelé era um jogador carioca para os espectadores. Da maneira, presta atenção cada vez que ele toma a bola e faz a sua estrela. Vejam agora a Elton. A Elton e Garrindo. Garrindo é um turista, é planta, né? Cuidado, impedido, completamente impedido. O que é branco deve ser conservado branco. Para calçados e artigos brancos de lona, cabuça e búfalo, use o branco líquido Mugetti. Vai.
nosso time do estádio. Bom, Ismael está aqui para auxiliar a Peixinho. Ele vai lançar lá na frente. Olha onde ele está, bem caindo aqui por baixo. Olha onde ele vem. Isso, um cruzamento para a Coquina, vai chegar a tempo. Deixando do outro lado, bola perdida. É tiro de meta para o time do Botafogo. E o Botafogo vai vencendo, caros espectadores. Vencendo por um gol até essa altura. Os donos do quarto centenário distribuem 119 milhões de cruzeiros em prêmios. São sorteios mensais o ano inteiro. Paulista, não se esqueça. Procure entrar para essas 12 chances para ganhar. E fique milionário como os cariocas. Com donos do quarto centenário. Os juízes vão se conduzindo bem, apesar da paralisação constante. De uma certa forma, sim. É preciso considerar que o estado do campo não é bom. É um estado escorregadio do gramado e provoca, às vezes, determinados lances que dão margem à confusão. Mas eu tenho tido uma série mínima de erros, dois ou três até agora, no mais acertando as decisões. Vai, Patelé. Olha agora, isso. Para Cotinho, rápido no gol de um papo. Escapou por um fio. Por um fio, por um fio. Olha, espectadores, que coisa linda, que coisa linda. O Cristo Redentor iluminado, iluminado que foi por sua santidade o Papa, a simbolizar o espírito cristão do povo brasileiro. E, por falar nisso, ficou perdeu o Coutinho e o Tabajão. Na frente. Isso, a frente está colocado Pelé. Além dele bem. Mas agora rindo para dominar. É outro fabuloso jogador que nós conhecemos bem. Esse Paulistinha. Agora Gerson de posse da bola. A Nuno está aqui pela esquerda, nem sei se a bola seria para ele. Isso é, olha aí. Isso, ele vai à frente. O ponteiro esquerdo aqui é o Roberto. Manda o Jairzinho que não está bem colocado. Isso, feito o corte, opa. Rápido, Ismael. Vejamos. Agora Modesto, por aqui não é mais perigo. Vamos à frente. Do outro lado, veja onde está colocado dessa vez Mingau. Pode deixar passar para o Pérez. Aí vai o Santos para o espectador. A nossa equipe paulista está perdendo 1-0 até essa altura. Isso. Mengaldi, vejam isso, está pela direita, esperando o destaque de Mengaldi a qualquer momento. Olha como ele encontra bem na brecha, viu? Volta a passar. Mal, pessoal. Agora Gerson. Estou contente com ele também, o time de Botafogo. Não sei quanto vale, quanto pesa, é bom esconder o Roberto. Não, ele está deslocado para a extrema esquerda inteiramente, sem equilíbrio para jogar na posição, né? Ele não tem perna esquerda. Olha aqui do outro lado, onde vai ficar Pepe dessa vez, a partida não foi paralisada. Né? Continua Pepe de posse da bola. Aí vem o time do Santos. Isso, o Santos quer levar todos os homens, estão vendo, cara, os jogadores. Agora para a esquerda, vem Gálvio. A frente, olha a Pepe colocar, pode deixar para Lito, seria melhor, outra vez vem Galvo do outro lado. Isso, aqui ele vai conduzindo, mas a bola perdida pela linha de fundo. Percebe, telespectadores, que o Santos quer acertar, como se faltasse aquele entendimento que escapou nesses dias de folga, não é, Bladeiro? Não, não há dúvida que a equipe do Santos melhorou um bocadinho, tanto que acentuou a sua pressão territorial. O único erro que está cometendo é a centralização demasiada do seu jogo, justamente onde o Botafogo concentra a maioria dos seus homens. Mas vejamos, dá pela esquerda, a bola Brasil por volta. Fez o corte. Vejam que está colocado o Jairzinho. Opa, falta. Eles marcando. Falta inteiramente involuntária de Mengal. Viram apenas de desculpa, de passagem, junto ao seu adversário do time de Botafogo. Um 3-0 para os espectadores e o Botafogo vencendo até essa altura. E recomeça o time carioca. Esse Jairzinho. O outro é Elton, loiro que o acompanha, que eles vêm bem. Paralelo ao atacante. Veja atrás o amigo. Cuidado, cuidado, cuidado. Ele pode seguir daqui o tiro. Cuidado, Gilmar. Lá está a bola perdida. Olha agora o seu pole de caracu. Que sustenta e alimenta. Caracu faz bem. É o melhor de todos os atributos. Vamos ao novo tiro de meta. O ritmo da partida se modifica, não? O Botafogo caiu de produção. O Santos subiu um pouco. Os homens de campo da equipe do Botafogo já não estão acompanhando os três outros companheiros mais próximos da retaguarda do Santos. Então, forma-se.
no campo de Betim para juiz do Botafogo. Bem, aí está zero, pô. Isso, para a esquerda, vejo uma linda, a bola que ele tenta pôr, mas Araújo corta bem. Para quê? Isso, vamos à frente. Quem estava nesse lado, olha pela esquerda agora. Presta atenção. O jogo não está bom, não, cara. Ele está com uma dificuldade. Apesar de ser o maior jogador do mundo, ele ainda caminha com alguma dificuldade. Veja você, sim, que é feliz, né? Sua arrancada. Ainda junto, do outro lado, Café, Perobi. Mas vai ter que cruzar todo o campo. Pois mal, olha o Jairzinho. É esse garoto, não espera, né? Esse é o Rio. Deixou para Paulinho. É o que domina aqui pela linha intermediária. O passe ia para Elson. Exato. É. Agora é Garrete. Aí está o Maré Garrete. Agora é que o Fim quer ver. Vamos a ver. Vamos a ver o que é Maré Garrete. Lá está a Sinalzinho. Esse ele bate, viu? Olha como ele vem. Preparando-se para cruzar agora. Presta atenção. Existe ali. Geraldinho não gostou, Flávio. É, mas ele carrinhou. Ele fez o carrinho no Garrincha. Quando o Garrincha tentou a finta, ele jogou o corpo à frente das pernas de Garrincha e ainda cruzou a finta. Ele pediu, fez o obstáculo intencional com o corpo. Na metade do segundo tempo, tentaremos colher uma entrevista com o Didi, falando sobre seu ingresso no São Paulo Futebol Clube. Não, telespectadores, nós estamos prontos com as câmeras para que os senhores possam ver bem esse lance que é sumamente perigoso. Olha o Garrincha de posse da bola. Cuidado, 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 vamos, peixinho, rápido para afastar o perigo. Deixou para o Ismael. O lance é por lá dentro do seu campo, tem que tocar para as partes curtas, até colocar melhor o seu jogo. Isso, agora vai ganhando terreno em que seja bem alto. Só vendo como vai a bola rolada de pé para pé, até que o Santos possa penetrar no campo de Botafogo. Vejam bem. Isso, do outro lado. Um vídeo muito bonito, o Santos movimenta essa bola de pé para pé. Isso, para aqui, para a direita, aqui. Exato. Isso, para o Ismael. Agora vamos à frente. Veja o cruzamento. Presta atenção. A pouquinho. Vamos, Pelé. Olha a bola sobrando para Mengão, não. Esse domínio é Gerson, telespectador. Uma jogada maravilhosa dessa vez. E outra frente é o Armindo, que está colocado. Jairzinho pela esquerda, espera do passe também. Cuidado com essa pontada do time do Botafogo. Ih, nossa, espera aí, seu Mané Garrincha pela direita. Agora são dois homens. Aquele é Haroldo, o primeiro. Haroldo que vem para dominar. Isso, um pouco mais atrás. Aqui do lugar do seu, vejam o Elton colocado. Prepara também o Jairzinho, são dois homens, Gerson também. Cuidado, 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 Gilmar, olha a bola, vai gol! Viram o telespectador, Roberto, ponta esquerda do time do Botafogo. O que achou do Gilmar nessa bola? Mal, mal, Gilmar mal, Ismael mal. Ficou todo mundo parado enquanto saltava completamente solto o extrema do Botafogo para entrar de cabeça tranquilamente e marcar o segundo gol da equipe carioca. Justamente no período em que o Santos esgotava uma reação, o Botafogo obtém o seu segundo gol e quem sabe esse tempo servirá para despertar os frios da representação praiana, se é que eles terão condições físicas para reagir às ordens porventura emanadas do cérebro. A questão é de estado físico, estado técnico. Interessante. O que é que o Pelé foi conferenciar lá com o Haroldo? Você viu, Flávio, lembra? Não, foi conferenciar porque a defesa do Santos, não fugindo às suas últimas características, ele está jogando mal. Era uma defesa que está longe de possuir a capacidade do ataque praiano, né? Bem, mas vamos à frente, telespectador. Vamos a ver. Agora o Santos perde por 2-0. Lá está endiabrado Jairzinho na rolando de volta da bola. Como joga esse garoto? Ele aí vai. Na altura da linha de médio, vai carregando. Passa por todo mundo. É um jogador, telespectadores. Isso possa nos servir de consolo, é um jogador para a Copa do Mundo, vamos dizer assim. Ah, é. Esse é um homem que fatalmente será convocado para participar da seleção que já este ano funcionará a Europa e a África, né? Opa, isso foi pela costa, seu Roberto. O que é que houve? Não foi, não creio que tenha sido assim com intenção, né? Mas há aí um punhado de jogador barão.
quando são tocados, não é, Tabajara? Bem, vejamos. Coutinho domina esse primeiro. Agora existe. Pois é, o Santos não é absurdo, mas o Santos não está no estrangeiro de sua forma. Esses dias de pressa, de pausa, de intervalo, prejudicaram a equipe santista muito mais do que do Botafogo do Rio. Isso. Elton, Jair, Garrincha, vejamos agora. Mas a Jairzinho novamente. Esse é o grande perigo. Veja a troca de bola com a Arlindo. O Filho agora sim faz uma peça e esse impedido completamente. Olha onde ele está. Quando está em jogo a sua elegância, use Nugetti. É vida, é brilho para o seu calçado. O Santos perde, pelo que está certo, por 2-2 na zona dessa altura. Podia dar um momento de Jairzinho. Cuidado, cuidado, Roberto, cuidado com ele. Cuidado, Haroldo. Olha onde está, deixando para Arlindo. Elton ali ao lado também. E o tanto meiozinho que fica na bola. Olha direito o Garrincha colocado. Cuidado, que a bola vai para a direita. Esse é o Arlindo. Domina mais uma vez, Elton. Elton, pé só, mas como ele está tudo só, quando ele está esquerdo, ele está com aquela perna esquerda. Cuidado, Gilmar! Nossa Senhora! Que é isso, Gilmar? 3-0! Que grande gol desse menino Roberto! Uma bola violentamente chutada da intermediária. Ele acertou bem de pé direito, que é o seu pé certo, e foi lá na gaveta, no alto. Quando o Gilmar se atirou, já a bola estava dormindo nas redes do Santos, estabelecendo-se um placar tão inesperado quanto surpreendente. 3 para o Botafogo, 0 para o Santos, quando ainda não temos encerrada a primeira etapa. Nada disso. Talvez meia hora, os senhores devem ter aí. Compara a marca do tempo que vai correndo. Paulista, não se esqueça, fique milionário também com bônus de quarto centenário. 12 chances para ganhar. Para o nosso gole de Paraguai. Agora o Turco faz um alarido tremendo. Uma festa no Maracanã. O time que olhou desconfiado o primeiro gol do Botafogo. Foi acreditando no segundo e agora faz uma festa na marcação do terceiro tempo. Vejamos agora a Pepe. O time do falta, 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 o juiz marca a entrada. Falta de Mura, número 4 do time do Botafogo. Agora sim, telespectadores, é noite, completamente noite na cidade de São Sebastião, na melhor cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro. Está toda cheia de cartazes, muito bem confeccionados, mostrando a beleza do Pão de Açúcar, a entrada da Guanabara, o Cristo do Redentor. A estatata está cobrando, mas não é muito bem. É um senhor goleiro, não, telespectadores. Guanabara vem com um peito enorme, à frente como fora bem. Falta do Peixinho. Jogo bruto, dessa vez o controle direito da equipe de Santos. O juiz chama a atenção do Peixinho. Não foi brinquedo lento, não. 3-2-0 até essa altura. Tabajara, o craque do Botafogo está conduzindo mais agora para a feira, para arrefecer um pouco o ímpeto do Santos. O Lula continua impassível, o Tabajara. Temos a impressão de que ele não vai mudar o time. Embora a atuação de Peixinho seja claudicante, de Gilmar seja má, a do próprio Zito continua jogando mal, o Lula está ali impassível, de braços cruzados com o Buda. Espera tranquilamente a derrota. 3-0 até essa altura. É um placar que mete mesmo. Não fosse o Santos e o Santos que nós conhecemos. E que ainda confiamos, apesar de 3-0. Pelo menos para amenizar essa derrota. Agora o Botafogo me levantou na mesa com 10 homens. Com 10 anos estava aqui no Botafogo. Vamos lá, Tabajara. Noite favorável do Santos Futebol Clube. Thank you.
certo, Dom Gilmar. Só não canto de... É. É uma bola, linha de fundo e com a proteção lá do arco, tranquilamente. O Brasil igual, a Argentina igual. É tudo... Início do período complementar, Rui. Será que melhora o Brasil? Quais são as possibilidades? Bom, o Brasil tem que retocar o time, eu vi ainda há pouco pela televisão que eu vi. Temos que retocar esse ataque e torná-lo mais agressivo. Alguns jogaram em cima dos técnicos argentinos, porque estão querendo o primeiro gol antes de nós, hein? Estão procurando mais esse primeiro gol. Daí um ataque perigoso da Argentina. A penetração era de Pastoriza, aí está Dirceu Lopes na recuperação. Jair, pela direita. Tupi, canal 6. Argentina 0, Brasil 0. A festa do Beira-Rio em Porto Alegre. Lançamento de Piazza, Pelé passa pela bola. Novíssima persiana Colômbia. Agora com mecanismo interno de nylon. Silêncio e durabilidade limitada. Orçamentos pelo telefone 2426261 Guanabara. Vejamos se Jair funciona pela direita. Carlos Roberto adiantado aí. Pastoriza a linha de lá. O que é ruim? Suponha, anunciamos pela televisão Tupi, confirmemos, aliás. Amanhã uma grande notícia sobre a televisão Tupi e a Copa do Mundo. Amanhã à noite, dentro da programação nobre, estaremos nós, a equipe esportiva, Álvaro Seix, para dar aos telespectadores uma notícia muito simpática. Amanhã de noite, não? Foi lá Jair para cortar. Que oferece a você na próxima sexta-feira, Recife, Fluminense e Bangu. Será outro show de futebol pelo Canal 6. Argentina 0, Brasil 0. Troca de bola por ali, Serras prevalece. Talento de Marduga, o corte bem feito de Baldoni. Desceu. 0 a 0, Brasil e Argentina no Beira-Rio. Lançamento é bom para Dirceu Lopes. Olha aí a renda Cunha, 382.216 cruzeiros novos. É a renda definitiva, Tuna? Eles estão anunciando a definitiva, está sendo pouco, hein? 382.283 cruzeiros novos. É pouca renda para o curso que está aqui, Rui? É, a renda me surpreende. Me surpreende por ser pequena. Os gaúchos, todos nós aqui, esperávamos meio milhão de cruzeiros. Parece que o estádio encolheu, né? A arquibancada custa 8 cruzeiros, uma geral custa 5. Arrancada de Jair pelo Brasil. 0 a 0. Gerson. Desceu pela esquerda. O ponteiro Edu. Trabalha bem. Pelas pontas pode funcionar. Bola bate em mal, Bernard. Até prendido. Marco Antônio toma bem. Gerson, Marco Antônio como sexto atacante. Edu pelo meio. Afasta mal, Bernard. Pastoriza vai sair jogando. Brasil 0, Argentina 0. Prendido, Bahia. Combinando com Pastoriza. Fischer, comandante. Colinar o ponteiro. Era boa a devolução. Muito bom o corte de Fontana Piazza. Desceu. Pelé. Aí pelo meio. Pegou a Gerson pela esquerda. Brasil insiste Edu pela ponta esquerda. Fica bem a Moderna. Olha a penetração perigosa. Chega! Tuna, assustando o goleiro, Cunha. Ele fez direito, o goleiro deu uma batida de roupa e quase que ela entra. Pelo tempo, o jogo anote 5 do período complementar. Brasil 0, Argentina 0. Aparecida de Marduga, Gerson estourando. Piazza, Brasil no ataque outra vez. Jair. Sim.
cinco minutos do período complementar. Ô Rui, o torcedor brasileiro espera por você, pela sua palavra. Que falta a seleção do Brasil para, pelo menos, abrir o caminho da vitória? Falta Pelé jogar um pouco mais. Jogar um pouco mais. Marco Antônio está jogando como se fosse Pelé dos bons tempos. Fontana está precisando mais rapidez. E a meia cancha não está assim tão boa. Acho que se Pelé começar a desenvolver um jogo mais veloz para Jair, para Edu, para Dirceu, todo o quadro vai sentir isso. Do contrário, nós vamos ficar nesse ritmo assim um pouco enervante, com a defesa brasileira sofrendo muito, muitos ataques, constantes ataques. Ô Cunha, está caído por aí o pastoriza. É, o Fontana deu um tostãozinho nele. Ô Cunha, parece que o estádio ouviu a nossa reclamação, a bilheteria do estádio informou, essa renda é parcial. 282.216 cruzeiros novos, é parcial. Está explicado, Rui, é parcial a renda. E o público, quando o alto-falante for no país, deu um certo assim, ah, como que ele diz, bom, como é explicado essa renda? Agora, senhores telespectadores, vejam a situação que somos nós, observadores de futebol. O Brasil é muito melhor que o time da Argentina, e não faz o gol. Então, o que dizer ao telespectador? A defesa evitou o gol? Evitou, com Abel, com Marco Antônio, com algumas boas intervenções de Baldotti. O meio-campo me parece ainda estar um pouco enrolado, mas eu preciso ajudar muito a Dirceu, dar-lhe campo para jogar. E eu acho que Pelé é um pouco lento, um pouco estranho, não dando aquele rush. Tanto que os argentinos não estão marcando ele muito pessoalmente. Tomara que ele desponte aí, faça uma jogada de lembrança. Vamos lá, Cunha. Brasil 0 a 0 Argentina. Tupi Canal 6, a mesma que oferece a você no fim de tarde. Jornal da Música de Sérgio Bittencourt. Marcada de Gerson pela esquerda. E asa vai no meio de dois, ninguém pode passar. Madruga está jogando. Fischer, comandante. Molinaro pela direita. Aqui tem Marco Antônio, olha, ali leva perigo. Fechar a Fontana. Registe. Olha aí, Colinaro. Baldoque afastando, volta a Pastorita. Marduga. A Cristina fecha o cerco pela esquerda. Nylon não enferruja. Por isso, a novíssima persiana Colômbia tem o mecanismo interno todo de nylon. Orçamento pelo telefone 242-6261 na Guanabara. Arrancada de Jair pela direita. Pelé, vejamos, vai lá. Já foi atropelado pelo Dias, mas a jogada prossegue. O Brasil no ataque, Edu. Ah, deu mal. A Edu já está jogando pela Argentina com Pastorita. 0 a 0. A Edu já pela esquerda. Fischer, comandante. Está pela esquerda, Baldock está com baixo. Nossa senhora, tem que ir a dona. É, o Baldock foi firme, ele não dá colher não, Cunha. Se der colher é fogo, ele foi firme, o Armando é total. Madruga Fischer. Cruzamento perigoso, Marco Antônio protege. Aí Edu. Ele foi no lugar certo para buscar a jogada. Resta saber se vai funcionar. Prendido no combate. Vamos lá, Rui. É, veja você, o Armando deveria ter deixado andar essa bola. Primeiro que foi bola na mão. Segundo, o Pelé ia perdendo o domínio dela. Vocês já estão vendo esse detalhe, como mata a bola quando chega no nosso grande Pelé. E com isso o Dirceu está assumindo, está sendo vigiado por três e vai se afundando. A Marco Antônio é o filho da vanguarda pela direita. A Argentina cortou e aí está bem colocado o Fischer. Carlos Alcocó, hein? E o Baldock cometeu a falta porque foi desesperado. Fechar, separar e decorar é com a porta e divisão sanfonada Colômbia. Orçamento pelo telefone 242-6261 na Guanabara. Ô Cunha, pelo tempo você controla o jogo, anote 10 do período complementar. Já fez. Brasil 0, Argentina 0 no Beira-Rio. Pode falar. É pra avisar que entre as partidas jogadas entre Brasil e Argentina, a maior goleada foi imposta pela Argentina no dia 5 de março de 40, meia dúzia de tempos a 1. E que goleada, hein?
Amanhã faz exatamente 30 anos. Piada. Quero fazer uma pergunta ao Rui Porto. Após esse ataque brasileiro, esse é Pelé. O Rui Porto que jogou até agora a seleção brasileira, o torcedor aí desse Brasil, ele pode ter alguma esperança ou ainda falta muita coisa para o Brasil formar uma seleção digna para a Copa do México? Só eu não costumo enganar, acho que falar sobre a seleção é preciso como um pai fala para o filho, com franqueza até rude. Nós estamos considerando esse jogo, outros jogos, como o começo de um trabalho. E como todo começo, com muitos defeitos. Os defeitos eu tenho apontado, ausência de um centroavante que brilha entre os técnicos. Companheiro mais rápido para vencer, jogo de forças melhor calculado. Enfim, é isso que todos estão vendo aqui pela televisão. O meio campo está impreciso, ninguém recua, o Piazza está sendo solto ali sozinho, vejam. A defesa brasileira, com exceção do Fontana, que agora recuperou um pouco, é que está se portando da melhor forma. Eu gosto muito da defesa brasileira. Mas o 0-0 até agora é correto. A nossa sorte, senhores telespectadores, é que os argentinos eles também enfeitam muito. E não são muito jogos pelas pontas. Mas ainda continua a torcer pelo nosso primeiro gol. Jair pela direita, será que pode ser esse? Iniciado o trabalho lá, foi derrubado sim, não foi não? É, a arma do Max não deu nada, hein? Acho que ele cavou a falta, mas não aconteceu nada. A Argentina está jogando pelo setor esquerdo. Tem visto que foi lá buscar. Aí o Edu para o combate. 0-0, Brasil e Argentina. E Pelé. Desceu. Pelé disparado pelo comando. Desceu lança-mal. Marcado por dois dias de perfume. Aí o grande craque argentino perfume. Marco Antônio, Gerson. 0-0, o Brasil vai insistindo. Manda uma bola quadrada o Gerson até Carlos Alberto. Piazza. Gerson. Pelé. É que o Pelé, quando passa, ele encontra sempre outro lá na cobertura, hein, Rui? É, mas ele está, não tem mais aquela velocidade, aquela leveza, o pique que ele dava algum tempo atrás, viu? Ponteiro esquerdo, Márcio, o Baldock, o que você vai fazer? Tem que brecar de qualquer jeito, não tem, Tuna? Tem que cacimbar na hora certa, a bola passou, mas o homem fica. O PIC Canal 6, Insta Colombi de Belo Horizonte, rede associada de televisão. Muito mais decorativa, novíssima terceira coluna com cadarço de cordéis de nylon, tipo invisível. Orçamento pelo telefone 2426261 na Guanabara. Bola perigosa, hein? Rogel. Ô Cunha, vai. Olha a renda definitiva. 481.581 cruzeiros. Aliás, 418.581 cruzeiros novos. Melhorou um pouquinho, né? Deu uma subidinha. 0-0 Brasil e Argentina. Tupi Canal 6, em nome de Persianos Colômbia. Olha a penetração de Fischer, perigosa. Boa defesa do lado, hein? A bola chegou a bater na mão dele e o Armando estava pertinho, poderia marcar o escanteio no Martins. O Rui Fischer ali livre, à vontade para fazer o primeiro. É, essa descida foi séria mesmo, hein? Se fosse pelo meio, na direção do Fontana, eu desculpava. Fontana está se readaptando. Mas entrou em cima de um deck que está jogando bem, o Carlos Alberto. Os argentinos agora estão metendo as unhas de fora, hein? Olha lá, Fontana. Toque de Marco Antônio foi ruim. Fischer abrindo luta com o Baldock e ganha Baldock. A torcida não gostou, nosso jogo de bosta na defensiva do Brasil. Pelé. 0-0. Vamos por a ponteira esquerda, aí está o Rei. Pastoriza, põe bola, linha de lado, o Brasil continua atacando pela esquerda. Pelo tempo você controla o jogo, anote 15 do período complementar. 0 para a Argentina, 0 para o Brasil.
Piazza. Pelé. Gerson. Piazza. E onde está a penetração brasileira? Se toma ficha. Carlos Alberto na cobertura, Baldotti. Fontana. Brasil 0, Argentina 0. Futebol pelo canal 6 é como se você estivesse aqui ao meu lado no Beira-Rio. Mas o que há, meu querido Fontana? É, a turma tá nervosa. O Cunha não entendi, não. Deu uma bobeira aí de 2 minutos. Sei lá, hein? Preguiça, Deus. Malbernat tá aí, ó. Comandante Fischer. Prendido. Madruga. Penetração argentina, está aí com Dias. Olha aí, Prendido. E bateu. Foliaro foi lá. Não entrou. É, não entrou, não entrou. Vai dar sim. Deu um gol, diz ele que entrou, tocou no cabeção e entrou, Tuna. É, mas não entrou não. Não deu gol não, foi. Não deu gol não. Ela não entrou não. Ela bateu primeiro no travessão, bateu no lado e não entrou não. Então, como é que ele deu o tiro de meta? Se Carlos Alberto foi o último homem a tocar na bola. O Rui não está me parecendo nada bem por ali. O que vinha tão bem a segunda que ele vai. Fica bobo, aparece o cara e faz. A defesa brasileira se perturbou porque o público está vaiando muito. Eu não concordo com isso. Eu acho que o silêncio é um protesto melhor. Os gaúchos têm uma cisma com Fontana, estão agora vaiando a seleção brasileira e com isso turma, mas controlou mesmo, principalmente Fontana, que ficou um pouco perturbado. Quase que os argentinos fizeram gol. Aliás, se marcassem tecnicamente, pela maneira como eles atacaram, aquela outra do Fischer, eles mereceriam, viu? Era bem feito o gol. A resposta brasileira, Jair. Qualquer que seja o quarto de banho, há um banho Box Colúmbia à sua disposição. Orçamento pelo telefone 2426261 na Guanabara. Não, o negócio tá bom, não, Tuna. É, não tá não, mas a turma tem que ter calma, gente. O jogo ainda não acabou. Vamos esperar um pouco aí. Afinal de contas, a seleção da Argentina é uma seleção. Gerson procurando o Jair. Desceu, olha a penetração. Saiu bem pela direita, o Serra sai do gol. Bateu no Serra, voltou, desceu.